Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Veio o Filho do Homem a fim de servir e dar a sua vida e resgate por muitos. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, houve entre os discípulos uma discussão para saber qual deles seria o maior. Jesus sabia o que estavam pensando. Pegou então uma criança, colocou-a junto de si e disse-lhes: quem receber essa criança em meu nome, estará recebendo a mim. E quem me receber, estará recebendo aquele que me enviou. Pois aquele que entre todos vós for o menor, esse é o maior. João disse a Jesus: mestre, vimos um homem que expulsa demônios em teu nome, mas nós lhe proibimos, porque não anda conosco. Jesus disse-lhe: não o proibais, pois quem não está contra vós, está a vosso favor. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, quando vem à nossa mente o nome de São Vicente, nós nos lembramos dos pobres. O seu testemunho na igreja é maior do que isso, mas ele ficou, digamos, caracterizado por ter reconhecido a Cristo e acolhido o Senhor nos que sofrem. Sua contribuição à igreja é muito grande, também através dos seus seguidores, chamados de modo geral os vicentinos, sejam as irmãs, os padres e também os leigos, através das conferências de São Vicente de Paulo. De tal maneira que, nos seus santos, Cristo revela o seu carisma, suas virtudes e a vivacidade do Evangelho. São Vicente teve uma época de sua vida marcada pelo pecado. No entanto, ele soube ouvir a voz do Senhor e deixou tudo para o seguimento de Cristo, a partir dos mais pobres. O objetivo é levar as pessoas a Cristo. Nós procuramos evangelizar, e a evangelização muitas vezes nos faz encontrar situações de penúria humana. E o Senhor então dispõe que nós tenhamos força necessária para socorrer os pobres em nome dele. E esse bem que se faz jamais passa. Assim como o exemplo de São Vicente, cuja memória celebramos hoje. Damos graças a Deus, pois, pelo sim de São Vicente, que deixou essa marca tão profunda na história da igreja e salvou muita gente da fome, do sofrimento e da condenação. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.